Olha que ambiente gostoso. Nós estamos aqui na Sierra. Também tudo aqui é bonito, né? É fácil encontrar um ambiente confortável. Mas às vezes você já se tocou que você gosta de um ambiente, acha ele aconchegante e não sabe por quê. É um conjunto de coisas, né? Um estofado bom, uma mesa, as decorações, as poltronas. Mas o tapete tem um poder fundamental, porque ele delimita aquele espaço e também traz esse ar aconchegante ou moderno, ele tem esse poder. Então o tapete dá aconchego. Hoje a gente vai estar mostrando a linha de tapetes que você só encontra aqui na Sierra. Tamanhos especiais, comprimentos diferentes, texturas, peças mais clássicas, outras peças mais modernas e arrojadas. Por exemplo, olha o tamanho desse living. Isso aqui é grande, aí é um tapete só fazendo as vezes disso aqui. Isso que deixa bonito. Olha o tamanho dessa peça, maravilhosa, né? E aí ele é listrado, a sala toda vai nesses tons mais claros, e aí o tapete é claro, mas ele tem uma cor também, né? Ele tem um pouco de, nas listras, né, tons de cinza. Eu achei isso aqui maravilhoso e dá esse efeito, né? Essa que é a proposta agora. Se você olhar nas revistas de decoração especializada, você vai ver que tem muito disso. O tapete é trabalhado. Esse aqui ele é listrado e ele é aconchegante e dá esse efeito, né? Tudo clássico, aí você joga um tapete listrado desse e dá um super efeito. Olha o tamanho dessa sala de jantar. É uma sala de jantar bem grande e ela é estreita, né? E comprida. E olha o tapete. Ele tem a mesma proposta, a largura dele é boa e olha o comprimento. Você não vai encontrar um tapete nesse formato em lojas por aí. Você só vai encontrar numa loja especializada, como é o caso aqui da Sierra. A mesa é escura, né, madeira, aí as poltronas são nesse tom de couro escuro e o tapete é clarinho. Olha, dá uma leveza. Aqui nesse ambiente que a gente já mostrou também é a mesma proposta. Esse tapete aqui, ele é 3x5. Olha o comprimento disso. Gigante, né? E olha como dá efeito, valoriza a peça. Então o tapete não é só uma peça a mais, ele tem esse poder de valorizar e de chamar atenção. E olha o tapete como ele é trabalhado, em tons escuro, preto, fendi e off. Por quê? Porque a mesa vai numa linha clássica, né? Olha, a madeira é um tom de cinza desbotado, apagado. As cadeiras, as poltronas são no linho cru e aí as poltronas também tudo no cru. Tem essas cortinas pretas que tem o mesmo fundo do tapete. Olha que efeito interessante. Então o tapete é a estrela nessa produção e o tamanho dele, né, que se torna único. Mais um tapete listrado, mas olha a mistura. Isso aqui não são só peças lisas, né? Olha, isso aqui é um modelo, uma estampa, aqui é outro, aqui já é listra, outro. São uma mistura muito interessante. E o tom claro é que vai permeando e deixando ele mais leve, porque se você olhar, são tons escuros, que combina perfeitamente com essa mesa e com essa proposta, nesse estofado que vai nesse tom de cinza também e claro. Essa mistura, esse equilíbrio é que dá um efeito, olha, você sente aqui mais aconchegante, uma tranquilidade nessa proposta desse tapete. A textura disso aqui é uma coisa incrível, maravilhosa. Olha, esse tamanho, de repente você precisa de um maior, à medida que você precisar, eles podem encomendar. Isso aqui é o que está no showroom. Olha o tamanho dessa peça também. Esse aqui já é uma cor escura, né? É um tom de chumbo, quase preto. E que deu um efeito de valorizar as poltronas também. Olha, a mesa é preta, o tapete é preto e as poltronas são nesse tom claro. Bonito, né? Agora, olha esse outro aqui que está nesse outro ambiente. Ah, tem essas poltronas em tom de escuro, né? Quase um cobre. E aí o tapete tem umas listras, mas são umas listras irregulares. Não é uma coisa uniforme para dar esse efeito. Olha, são dois tons claros e um mobiliário escuro. É, isso aqui é uma produção que você encontra aqui na Sierra, mas veja bem, o tapete faz a diferença. Em alguns o tapete é escuro para valorizar o mobiliário, em outros o tapete é claro, mas nenhum deles é uma coisa opaca, única. Olha a textura desse tapete, é uma coisa impressionante, eu pelo menos achei. Olha, ele é um fundo escuro, mas ele é mais baixo e aí tem esse volume. Olha que desenho bonito. A tonalidade, a mistura das duas cores foram muito felizes, porque casam muito bem. Com esse estofado aqui de couro, aí eu achei que deu um efeito muito feliz.
E aí a mesa de madeira, que daí acaba destacando, né? Mas a textura desse tapete é uma coisa impressionante, de bonita e de gostosa. E ele é firme, entendeu? Então você tem que vir aqui e pisar em todos esses tapetes para você ver aquele que você mais gosta ou aquele que tem mais a ver com o seu ambiente. Você vai ficar com mais algumas imagens, mas a estrela desse editorial são os tapetes. Lembrando, tem texturas diferentes e tamanhos especiais, porque quando você tem uma sala grande, você precisa de um tapete grande, é difícil encontrar. Agora aqui na Sierra você pode customizar todos eles no tamanho, na proposta que você quer. Bom, né? Olha como o tapete dá um super efeito. Confira tudo isso ao vivo e a cores aqui na Sierra.